Bukeshe, Manu, come sei con quando mulher tem comportamento de osso? Osso! Essa dupla beijou e dono do mulher, ué! Você é o melhor do gato pra você, já! Pra cadela aqui, você vai mudar de sotaque! Olha! Pra si, e! Che, Manu, vai da língua nesta aí! Saca llama a la mananga. Che, arru, chega, saia. Quando tem se bater.